difícil de fazer. Aí para o slime a gente vai fazer, né? Vamos colocar o pozinho do slime. Aqui. O pozinho. Pera. Uau! Uau! Mamãe! Agora... O slime? Tá fazendo slime? Vai, filha, mexe. Cuidado, devagar, pra não derramar. Isso, devagar. Isso. Bom, a gente vai fazer slime, né? A gente já misturou a massa do slime, colocou um pouco de ativador e agora a Laura vai jogar cola. Joga cola com lixo, filha. Vai jogar cola inteira. Vai jogar cola inteira. Vai, aperta aqui, ó. Não tem problema, aperta. Aí, tá bom. Tá bom. Tá bom, vai. Então vai, né? Tem que esperar um pouco agora. 15 minutos para a slime ficar pronta. 2 horas depois. Misturar com esse aqui, ó. Certo, filha? Isso. Como que é? Como que é o nome disso, amor? Areiazinha, será? Areiazinha. Ó. Pegajoso. Aí, mistura aqui, ó. No slime. Não. John. É papai, não é John. Olha esse bico. É você? Papai e a gente. Tá bom. Então brinca com esse aí que eu brinco com esse aqui, ó. Mete o slime lá. Uau! Olha como que é. Mexe o slime. Legal o seu slime, hein? Não! Então faz. Faz você então. Olha. Ficou um slime melecado. Achei. Ei! Que coisa é essa? Gente! Pronto. Vamos dar tchau? Fala assim, tchau! Tá! Até mais! Mamãe! Um beijo! Beijo!